Motociclista tem fratura na perna e acidente na Avenida Celso Garcia. A vítima, Diogo, caiu sobre o capô de um Astra, Jonathan Francisco Teodoro, 27 anos. O acidente aconteceu na esquina da Avenida Celso Garcia, sentido centro-bairro, quando o carro que vinha no sentido oposto converteu à direita para a rua São Pedro e fechou o motociclista. A moto do rapaz ficou intacta, mas o estrago na frente do carro mostra que o impacto, né, foi bastante forte. O motociclista teve fratura na perna, recebeu os primeiros atendimentos do SIAT ali mesmo, sobre o veículo. Inclusive, passei umas imagens para o Paraíba, em Tarubá Cidade, no tempo quente. O cara foi atendido em cima do capô do carro, rapaz. É, porque não pode mexer nele naquele passei momento. Passei para ti também. Muito bom, rapaz. É. Que coisa, hein? Pode ser.